Graças à sua contribuição para o Clube da Fraternidade, este programa está no ar. A partir de agora, você pergunta e a gente responde. Ligue e participe. No ar, respondendo aos ouvintes. Apresentação, Valdenir Cruz. Queridos ouvintes, estamos mais uma vez entrando no ar com o nosso programa Respondendo aos Ouvintes. Os nossos convidados de hoje, o Djalma Santos, que está sempre conosco aqui, e hoje que viria a Fátima Miranda Vasconcelos, ela não pôde vir, o Antônio de Pádua Barbosa está aqui para substituí-la e para conversar um pouco com vocês sobre temas doutrinários, sobre perguntas que vocês façam de doutrina espírita. Você pode nos fazer as questões pelos telefones 3386-1400 ou pelo aplicativo do WhatsApp, que é 98486-7633. DDD 21, cidade do Rio de Janeiro. DDI, para quem está fora do Brasil, 55 é o número do Brasil. Participe conosco. Nós também estamos no Facebook oficial, estamos no YouTube, estamos no Instagram, estamos no Twitter, estamos em todas as redes sociais. Então, participe conosco. Aproveito para convidar vocês para visitar as nossas redes sociais. Visitar o nosso YouTube, o nosso Instagram. Tem muita coisa boa lá, inclusive as palestras, os programas, os Respondendo aos Ouvintes. Nós temos lá dezenas de programas no YouTube, onde você pode rever cada um deles. Então, só você acessar o YouTube da rádio. Vou botar aqui para você lembrar, YouTube, Rádio Rio de Janeiro. Você só colocar lá no Rádio Rio de Janeiro que vai aparecer para você. E também o nosso Instagram, que é o Rádio Rio de Janeiro 1400 AM, arroba Rádio Rio de Janeiro 1400 AM. Participe conosco. E é interessante você participar principalmente pelo YouTube, porque a cada 1000 acessos, a gente vai ter algum retorno, a rádio vai ter algum retorno financeiro em cima disso. Então é importante que você acesse lá o YouTube da rádio, divulgue, convide seus amigos para acessar também, para que possamos aumentar um pouquinho a nossa renda. E depois aqui, até respondendo a questão aqui do Antônio lá de Padre Miguel, depois nós vamos falar um pouco sobre isso também, tá bom? Para começar, vamos pegar as questões que ficaram aí das semanas anteriores, já que nós temos uma questão aqui da Cristiane, lá de Campinas, que está aqui já há 15 dias, Cristiane, porque não tivemos tempo de responder você nas duas semanas anteriores. Então hoje vou começar com você, para não ter dúvida. E vou começar com o Antônio Barbosa, que está aqui à minha esquerda. Ela diz aqui, todos nós temos durante o dia pensamentos bons e ruins, talvez todo o tempo tenhamos esses pensamentos. Por que durante o sono isso não ocorre? O pensamento material é diferente do pensamento espiritual? Pergunta a nossa amiga Cristiane. Bem, o pensamento e os sonhos são matérias ainda muito obscuras para todos, para a ciência, para a psicologia, para as religiões. Ninguém ainda tem assim, uma questão fechada a respeito do que seja realmente, por que que ocorre, por que que não ocorre. Mas veja bem, eu imagino que nós somos pensamento o tempo todo. Aliás, eu vou mais longe, eu acho que nós somos, na realidade, sentimento o tempo todo. O espírito, que eu considero como um ser sensível, ele sente. É através desses sentimentos que ele vai evoluir, vai ter aprendizados e tal. A manifestação dos sentimentos podem ser através de seus pensamentos, das suas ações, das suas palavras, conforme o estágio em que você esteja. Então, eu estou falando por mim, eu acho, então, desculpa eu dizer assim, eu acho, mas é o que eu tenho que dizer, que o pensamento é constante, ele é um reflexo do que a gente sente, tanto você esteja acordado ou não. Talvez nós não consigamos nos lembrar
daquilo que estamos pensando e quando estamos dormindo. Será que aquilo, aqueles envolvimentos que nós temos e que, como se fosse uma história, é o nosso sonho, aquilo é o nosso pensamento em ação? Eu não posso afirmar você se é ou não é, eu, o Antônio. Então, como a gente usa aqui muita lógica, muito raciocínio para chegar a uma conclusão, dentro da minha lógica, do meu raciocínio, que pode ser modificado no futuro se eu obtiver outras informações mais preciosas, é que nós pensamos o tempo todo, porque nós sentimos o tempo todo. Então, eu não consigo dissociar muito o sentimento do pensamento. Então, por isso, eu penso que mesmo dormindo, nós estamos com o nosso cérebro fazendo aquela limpeza, mas o nosso pensamento como espírito, esse é ininterrupto. É assim que eu vejo a coisa. É, e é assim, Cristiane, que funciona. Você pergunta aqui, por que durante o sono isso não ocorre? É uma questão que você está falando, mas é uma afirmação. Você está afirmando que não ocorre. Não é bem assim. Nós, quando dormimos, como espíritos, deixamos o corpo, há essa emancipação da alma, então eu deixo o corpo. Só que como eu não estou vinculado, ligado, né, muito preso ao corpo, eu tenho boas possibilidades de esquecer aquilo que aconteceu comigo durante o sono, durante o tempo em que eu estive fora do corpo. Mas que eu penso, sim, e penso da mesma maneira. E às vezes, Cristiane, penso até mais autenticamente do que quando estou acordado. Né? Quando eu estou acordado, tem uma coisa que a gente chama de superego, né? O Freud chama de superego, nós chamamos de lei, é lei mesmo, que nos impede, sociedade, nos impede de fazer um monte de coisa. O medo. O medo. Quando nós estamos fora do corpo, nós não temos essa censura, nós não temos esse superego. Daí sonharmos com coisas que... A gente diz, quando acordei, eu não faria isso acordado, né? Como é que eu pude sonhar isso? Eu não faria isso se tivesse acordado. Mas quando eu estou dormindo, eu não tenho esses filtros. Então eu vou ser autêntico, inclusive com os meus pensamentos, com os meus sentimentos. Assim eu entendo, um pouco ratificando aqui o que... ratificando o que o Antônio falou. Mas vamos ouvir o nosso amigo Djalma aqui também a respeito do tema. Eu vou mensurar... Falando de energias. Primeiro, energia física, sólido, líquido e gás. Essa é a primeira, mais grosseira. Depois você tem a energia radiante, já utilizada em grande escala, sobretudo pela medicina, o raio-x, o laser, a ultrassonografia. Depois da energia radiante, você tem a energia fluídica, que é o magnetismo e a eletricidade. E aí vem a energia maior do universo. Acima dessa energia, só a energia de Deus. É a energia mental. O pensamento é o fluxo da energia mental. Então ele está muito além do corpo. Então durante o sono você pensa mais ainda do que com Sim, o corpo. Claro, você, claro. Porque o corpo impede, pela grosseria da sua matéria, ele impede que muitas coisas, principalmente as mais sutis, aquelas mais reservadas, possam aflorar. Então o pensamento é tudo, ele acompanha o espírito porque ele está ligado à mente imortal. Ele é a exudação da própria mente imortal. Então ela fez uma afirmação que não corresponde. Então durante o sono pensamos sim, construímos sim, vivemos sim, tudo. E com muito mais excelência, porque o espírito temporariamente, já que o sono não dá a morte, ele vive como se fosse espírito. Temporariamente ele vive como espírito. Ele está livre, livre com para aspas, pensar, né? Mais ainda e melhor. Quando está fora do corpo. Ok, Cristiane? Se você não ficou satisfeita, fique à vontade para voltar a escrever, né? Espero não levar 3 semanas para responder você de novo, né? Porque o tempo aqui... Acho que valeu a pena para ela. Porque você ficou muito tempo pensando na resposta. Acho que é muito tempo pensando. É isso aí. Um abraço, Cristiane, lá de Campinas, interior de São Paulo. E a Rosângela, o Djalma, aqui do Rio Comprido. Ela faz aqui algumas questões. Eu quero fazer 3 perguntas, diz ela. Mas de uma a uma, que fica mais fácil. O que faz um magnetizador? Então vamos uma por uma. O magnetizador, ele imprime no seu paciente uma força magnética incrível, que algumas pessoas possuem.
Não são todos, alguns médios, né? É um médium, né? Aproveita, alguns... o médium, aproveita para associar. O médium é o magnetizador? Porque é a segunda questão dela. Não, nem sempre é o magnetizador. Nem sempre, mas pode ser. Uhum. Pode ser o magnetizador, mas nem sempre é o magnetizador. Agora, ele pode ser médium e estar sendo influenciado por um imantado. Se ele estiver imantado, o espírito pode ser o magnetizador. E através dele, esse espírito pode imprimir um magnetismo no paciente, no caso, numa pessoa. Mas aí já não é do médium, é do espírito que é o magnetizador. Né? Uhum, é muito comum isso também, principalmente em casos de obsessão, utiliza-se muito esse processo de magnetização. E o sonho pode ser considerado um expurgo? Aqui eu não entendi muito bem. Um expurgo do perispírito? Ah, sim. Um expurgo do perispírito para o corpo material, para o corpo físico, eu posso transferir durante o sono, né? Ou o sonho, transferir para o corpo uma energia, uma doença, sei lá, qualquer coisa que esteja no perispírito? Não, nós não podemos confundir as coisas. O pensamento é uma coisa e o perispírito é outra coisa. O pensamento também está além do perispírito, porque ele é da mente. A mente é superior ao perispírito. Agora, o perispírito, sim, ele pode ter marcas que podem reproduzir. Tanto é o seguinte, que o doutor Jorge André chamava o perispírito de forma. Parece uma forma, sim, de fazer tijolos. Uhum. Você tem uma forma. São seis gomizos que tu coloca ali a areia, mas ela não pode ser feita por um carpinteiro. Ela tem que ser feita por um marceneiro. Por quê? O marceneiro é mais hábil. Ele vai alisar direitinho o outro, mas não vai fazer o troço grosseiro. Porque se ficar grosso, se ficar uma ranhura, se um preguinho estiver aparecendo, vai aparecer nos tijolos. Então, todas as deficiências físicas e morais estruturadas no perispírito durante a vida física, vão aparecer na próxima encarnação nos tijolos, que seriam os corpos humanos, né? Então, as deficiências físicas e mentais são resultados das nossas ações intempestivas no campo da carne, e que a pessoa do outro lado da vida não conseguiu reparar, porque pode tem processo de reparação. Uhum. Mas se ela não conseguir, continua rebelde do outro lado, continua intempestiva, maldosa, cruel, ela vai, numa próxima encarnação, traduzir, passar para o corpo físico todas essas imperfeições, como se fosse uma esponja de lavar louça. Ela vai absorver tudo aquilo. Você tem que jogar fora, né? Em casa, depois de 3 semanas, a gente joga aquela fora e coloca outra. Tal as impurezas que ela consegue amealhar. É o caso do perispírito. Antônio, o que, é que você diz aqui para a Rosângela? As três perguntas. Não, tudo, né, bem. O que é o magnetizador? O médium é o magnetizador? E se há essa... No meu ponto de vista... O magnetizador, ele faz o seguinte, o que é o magnetismo? São todas forças eletromagnéticas, né? Sim. No caso, a eletricidade leva a energia, o magnetismo traz a energia. É assim a definição, vamos dizer assim, material da coisa. Então, eu penso que o magnetizador, ele extrai do paciente dele a energia que ele tem para si, ele interpretar, ele pode trazer isso através do outro falando, do outro agindo, ou não, mas ele está tirando daquele ali alguma energia. Isso é que faz o caso, o hipnotizador, quem hipnotiza faz dessa forma. O hipnotizador não necessariamente é um médium, na verdade, não, ele pode não ser médium. Da mesma maneira, como a segunda pergunta, ela pergunta se o médium é um magnetizador, o médium pode agir como magnetizador, mas também pode agir só mediunicamente, ou seja, ele está sendo usado por um espírito para agir sobre o outro. E no caso, como bem disse o Dijon, o magnetizador seria o tal espírito que está agindo através do médium, mas pode ser que o médium também seja um magnetizador. Sim, é possível, né? E quanto à terceira pergunta que ela fala, se o perispírito faz um expurgo no corpo material... O sonho pode ser considerado um expurgo. Eu estou entendendo a pergunta dela inversamente, ou seja, ela quer dizer que talvez o perispírito, através do sonho, faça uma limpeza. Uma limpeza, sim. Expurgando do corpo, da parte física, esses nossos pensamentos, como você falou, ele tem muito mais... Na outra resposta, tem muito mais liberdade, está solto, não tem freios, não tem as condicionantes, pode ser, isso é uma ideia que ela está trazendo aqui para nós. Ninguém aqui pode bater martelo e afirmar que é certo ou não. Uhum. Mas tem lógica o que ela está dizendo. Que durante o sonho, o perispírito, ou o espírito, né, agindo através do perispírito, ele consegue fazer uma limpeza, entre aspas, na nossa mente, para no dia seguinte de manhã a gente possa ter forças. É a apometria que eles estão pregando hoje. Mas tem sentido. Curar o espírito imortal fora do corpo. Eu acho difícil isso. Eu não sei qual é o... Aí não preciso de ninguém fazer isso por mim. Eu, o espírito, através do meu perispírito, durante o sono, faço lá um rearranjo na minha caixa preta aqui da minha cabeça
Mas no dia seguinte ela está mais preparada para enfrentar. É, esse... outro... Isso é uma sugestão que ela está dando. Essa fala sua aí está mais de acordo com o Freud. Né? Segundo Freud, o nosso inconsciente, falar perispírito não, né? Perispírito é do espiritismo. Né? O nosso inconsciente, né, age por três instâncias, digamos assim, diferentes. Né? Pelos sonhos, né, pelos xistes e pelos atos falhos. É uma maneira de expulsar, externar coisas que estão muito guardadas lá no inconsciente. É o que ela falou, expurgar. Expurgar do inconsciente, ele faz através do sonho, de uma maneira disfarçada, de uma maneira velada. Né? Eu sonho com o Djalma, mas não é o Djalma. Quantas vezes a gente sonha, tem esse tipo de sonho, né? Eu sonho, mas não é o Djalma, mas era o Djalma. Então, é o inconsciente fantasiando, mudando aqui para eu poder, para poder colocar alguma coisa para fora. Mas, nesse sentido, Rosângela, sim, seria um expurgo nesse caso. Mas, gente, o Herculano Pires tem um livro dele muito interessante, que ele diz o seguinte, que o nosso cérebro físico é como se fosse um edifício de três andares. No primeiro andar está o inconsciente, no segundo está o consciente, e no andar de cima está o supraconsciente. Supraconsciente. Quer dizer, o espírito vacila nesses três andares. Às vezes ele está no andar de cima, às vezes ele está no andar de baixo, ele está no meio. Entendeu? E o sonho é um reflexo desses três andares. Pode ser algo que aconteceu com você há bastante tempo, pode ser algo do presente, do cotidiano do dia, e pode ser algo que ainda vai acontecer. Quer dizer, o sonho, como o Antônio falou, é muito complicado, não é uma coisa fácil. Você pode até usar uma metáfora. É. Né? Nós, durante a hora que estamos dormindo, nosso corpo está repousando. Então, nossos músculos repousam, todo o nosso mecanismo endocrinológico trabalha na marcha lenta, o coração, o sistema respiratório, tudo com tranquilidade, para no dia seguinte você ter mais energias para voltar à lida diária. Então, o nosso cérebro faz parte do corpo, então eu acho que tem lógica. E é o órgão mais importante do corpo físico, é o cérebro. É a hora que o nosso cérebro também precisa de um descanso, uma limpeza, uma vassourada. Mas isso é uma metáfora, não estou dizendo que isso não é uma afirmação com base científica nem espiritual nenhuma. Viu, Rosângela, como a sua questão foi interessante, né? Suscitou aqui um monte de colocações, de interpretações. Claro que a gente está, né, sempre usando a lógica da doutrina espírita e no nosso caso aqui a gente até associa um pouco da psicologia também, né, para falar sobre isso. Mas obrigado aí pela sua participação. O Antônio e o Tiago, lá do Engenho de Dentro. O espírito, ao ditar suas obras, pode mudar seu estilo de narrativa? Por exemplo, conforme mude de médium, ele vai falar para um médium, ele fala de uma maneira. Para o outro, ele fala de outra. O espírito se adapta ao estilo da descrição do médium ou isto não afeta? Bom, eu penso que duas coisas acontecem que você citou aqui. Realmente, um espírito que tem a capacidade literária de produzir esse tipo de obras, ele pode ter a capacidade de escrever com vários estilos. E aí até o encarnado, seu exemplo, Fernando Pessoa. Tinha vários heterônimos. Então ele escrevia Fernando com Pessoa é um bom exemplo. Pseudônimos e cada um com características um com totalmente diferente. Tinha um que só escrevia em inglês. Então, tudo isso a pessoa encarnada. Olha, se ele desencarna, é claro que ele vai ter condições de, através de um médium só, mandar mensagem de vários estilos. Porque ele tem a capacidade intelectual para isso. Agora, outra coisa que você pergunta é se, variando de um médium para outro, um espírito normal, vamos dizer assim, que não seja Fernando Pessoa, que ele só tem um modo de escrever, só tem um estilo, ele pode sofrer, sim, influência do médium, da cabeça do médium. Pode não, sofre. Sofre, sofre. Todo espírito sofre influência do médium. Conforme o médium, a mensagem que ele manda pode ter, vamos dizer assim, melhorias ou pioras. Por isso que nós todos temos que ficar acautelados com qualquer mensagem que se receba, passar por um crivo da lógica, do amor, tudo isso para a gente poder aceitar. Ninguém pode aceitar uma mensagem de pronto. Você tem que sempre passar por esses crivos, porque o médium influencia e muito. Como nós estamos falando agora aqui da influência durante o sono. Né? Vamos dizer, quando o espírito está atuando no médium, ele está ali do lado. A pessoa, o espírito dela está ali do lado. Mas não deixa de ter suas influências. O cérebro dele material também tem suas condicionantes. Então, tudo influencia. Então, são duas coisas que ocorrem aqui
No meu ponto de vista, é isso. Médium tem capacidade de escrever em vários estilos, independentemente do número de médiums, e aquele que não tem essa capacidade também sofre a influência do médium, como qualquer pessoa. E aqui, Tiago, me lembro do livro Consolador, do Emmanuel, né, psicografado pelo Chico Xavier. O maior médium, sem dúvida alguma, talvez que o mundo já teve. A maior antena paranormal do século XX. Com certeza. Chico foi a maior antena paranormal do século XX. E ainda assim, lá no livro Consolador, tem uma nota lá da Federação Espírita Brasileira, né, sobre o assunto da alma gêmea e tal, e que a Federação e o Emmanuel dizem que houve ali sim uma influência do Chico. Quer dizer, o Chico influenciou no Emmanuel, né? Imagina, né? Então, é claro que há essa influência, sim, né? Se um médium, né? Se um espírito que não sabe falar inglês, por exemplo, né? É claro que os espíritos superiores sabem. Mas, e ele quer transmitir uma mensagem em inglês, ele vai procurar um médium que fale inglês. E vai facilitar muito a vida dele, né? Então, se eu vou dar um exemplo a você. Sim. Quando eu era muito jovem, comecei a frequentar lá esse grupo que é Deus Eu Dirijo, que foi fundado pela minha mãe. Eu já tenho uns 18, 19 anos, e manifestou-se lá um espírito para uma médium presente, e ele estava com uma dificuldade muito grande de se comunicar com a gente. Aí ele perguntou à diretora do trabalho se ele não poderia falar através de mim. Porque ele falou, não, eu quero falar para ele porque ele fala inglês. Só que eu não tenho essa mediunidade. Uhum. Então, ele, o espírito, era, não sei se era inglês, americano que ele era, estava com dificuldade de se expressar em português e achou que era mais fácil ter visto na minha cabeça. Sim. Que eu falava inglês. É. Então, ele quis fazer isso. Quer dizer, o médium lá estava influenciando ele, sim. Com toda certeza. E aí, Djalma? Eu estou de acordo com o Antônio, porque é o seguinte, quando uma entidade se manifesta, se manta a um médium, querendo ela ou não, ela vai ter que retirar alguma coisa do médium. Não há como. É uma parceria. Agora, é claro que permanece a mente mais forte. Se o espírito tiver uma mente mais forte, mais intelectualizada, ele vai sobrepor. Por isso que tem vivo anímico e vivo mediúnico. Quando é mediúnico? Quando a mente é do espírito, é mais forte. E quando ele é anímico, é quando a mente do encarnado é mais forte. Agora, outro detalhe interessante é que o espírito imprime, de acordo com o médium, a sua característica. Se você analisar os livros do Chico, todos eles é baseado numa religiosidade completa. Se você pegar os livros do Divaldo, da Joana de Anjos, que também são religiosos, mas tem uma parte forte. Sim, né? Uma parte ela, às vezes, ciência, às vezes, ela pega, né, pesado. Agora, do Chico, você não vai encontrar isso. Só conselho. O Chico é só conselho. Só conselho. A Joana, ela pega... e é necessário pegar pesado, não estou aqui manifestando contra. Mas você pode ver que é muito mais forte, é uma linguagem muito mais forte, ou não é? Sem dúvida. Com toda certeza. Então, e outra coisa, o espírito, quando é um espírito do nível desses, do Emmanuel ou da Joana de Ângeles, eles respeitam o pensamento, os gostos, os desejos do médium. Eu tenho que usar um médium que é um religioso, foi um padre, era padre nesta vida. Ela não pode começar a passar informações que contrariam aquilo que ele acha, para não criar tumulto, confusão. Ela, com o passar do tempo, dos anos, quando eles já estão muito bem relacionados, que ela pode começar, esse espírito pode começar a soltar algumas coisas. Mas no começo ele não pode ir contra o próprio meio que ele está usando. Dá um exemplinho bem rápido aqui, daquele que o companheiro, jornalista, que escreveu Eu Sou Camilo Desmoulin. Depois ele escreveu Atalhos. Oh, nesse Atalho, sinceramente, nossa senhora, o espírito, pelo amor de Deus, não vendeu nada, porque o negócio ficou... foi totalmente distorcida, toda a mensagem do espírito foi distorcida. Isso aí fez com que, coitado, ele perdesse a sua notoriedade. Entendeu? É isso. Ok. Aí. A Márcia lá da Praia de Mauá. Quais os critérios para ser um diretor espiritual? E se precisa ter um tempo de trabalho e uma determinada mediunidade? Ô Márcia, confesso que eu fiquei na dúvida aqui sobre o diretor espiritual, né? O que, que é que ser um diretor espiritual? O que é certo é que não precisa ser médium. Pois é, mas é um diretor da casa espírita? É encarnado ou desencarnado? A gente ficou na dúvida aqui, tá, Márcia? E acho que a sua questão ficou um pouco prejudicada aqui, então a gente prefere não tecer tantos comentários... porque eu não sei. O fato é, né? Basta ser bom. Isso, essa é a parte melhor. Basta ser bom para fazer o bem. Agora, ser médium não é médium, isso aí é um outro processo. Tá bom, Márcia? Qualquer coisa, volta a escrever. E aí, por favor, perdoe aqui a nossa ignorância de não podermos entender plenamente a sua questão. Aí você refaça ela para nós, tá bom? A gente está fechando aqui o tempo. Nós voltamos em alguns minutos
Um abraço, até já. Você está ouvindo pela Rádio Rio de Janeiro o programa Respondendo aos Ouvintes. Este programa é oferecido pelo Clube da Fraternidade, que mantém a Rádio Rio de Janeiro no ar. Rádio Rio de Janeiro, construindo um mundo melhor. Atenção, você que deseja anunciar a sua empresa, serviços, produtos ou eventos na emissora da Fraternidade. Ligue agora para 3386-1404, Rádio Rio de Janeiro, AM 1400. Aqui você será ouvido. Anuncie agora e aproveite os descontos. Entre em contato pelo telefone 21-3386-1404 ou pelo e-mail marketing@radioriodejaneiro.am.br. Estamos esperando por vocês. Conheça a revista Cultura Espírita. A cada mês, artigos e crônicas sobre temas de diversos campos, filosofia, ciência, psicologia, espiritualidade, que ampliam o nosso conhecimento. E uma página especial em português e em Esperanto. Cultura Espírita, grande circulação no Brasil e em mais 18 países. Leia e assine Revista Cultura Espírita, uma publicação do ICEB, Instituto de Cultura Espírita do Brasil. Informações e assinaturas 2224-1060 ou pelo e-mail revistaculturaespirita@gmail.com. No próximo dia 1º de agosto, quarta-feira, às 4 da tarde, estreia o programa Saúde em Ação, um programa patrocinado pelo Grupo Semeru Saúde. A apresentação será de Ronaldo Pinheiro. Saúde em Ação abordará diversas atividades do Instituto Bezerra de Menezes. E eles também terão estudo da doutrina espírita e músicas. Não perca! 1º de agosto, quarta-feira, às 4 da tarde, programa Saúde em Ação. Chegou a tão esperada peça Paulo e Estevão, o musical, de Chico Xavier, pelo espírito de Emmanuel, com direção geral de Kaique Assunção. O elenco é de primeira linha, com a Natasha Mequena, Ariovaldo Filho, Kaique Assunção, Haroldo Mendonça e Marcelo Daimon. A apresentação será no dia 5 de agosto, domingo, às 17 horas, na Areninha Carioca Hermeto Pascoal, Praça 1º de Maio, sem número, em Bangu. O ingresso é R$ 60,00 a inteira, a meia é R$ 30,00. E todos que levarem 1 quilo de alimento não perecível pagam R$ 25,00. Informações pelo telefone 3088-6519, produção, ou 3463-4945, Areninha. Eu não vou faltar. Eu não vou faltar. Eu não vou faltar. Receber o certificado de conclusão do ensino fundamental ou do ensino médio é um passo importante na nossa vida. Por isso, eu não vou faltar à prova do Enseja. Se você se inscreveu, não falte também. A prova será dia 5 de agosto. Para saber o local da sua prova, acesse ensejanacional.inep.gov.br. Já está nas bancas o jornal Correio Espírita. Leia na edição de agosto. Brasil, acorda e levanta. Diante da dor, como prosseguir a existência? Saiba mais sobre a prevenção do uso das drogas. E onde estão as mocidades de nossas casas espíritas? Esta e outras notícias você encontra no jornal Correio Espírita. Assine já pelo telefone 2721-2505 de segunda a sexta ou pelo site correioespirita.org.br. Atenção, ouvinte, você que curte a Natasha Mequena. Fazer-me instrumento de vossa paz. Marcelo Daimon. Segue o sol, segue o sol. E Thiago Brito. A sua joia tão rara, sua roupa importada. Não pode perder o show A Música Espírita Está no Ar, um evento em benefício da programação espírita da nossa rádio. O show será no dia 9 de setembro, domingo, às 14 horas, no Grupo Espírita Regeneração. O endereço é Rua São Francisco Xavier, 609, no Maracanã. Mas seja rápido, os lugares são limitados. A contribuição individual será de R$ 30,00. Mais informações no site radioriodejaneiro.am.br ou no telefone 21-3386-1400, opção 1. Nos vemos lá! ZYK
J462, Rádio Rio de Janeiro, 1400 AM. 13:30. Voltamos a apresentar Respondendo aos Ouvintes. Apresentação, Valdenir Cruz. Bem, queridos amigos, queridos ouvintes, estamos de volta com o programa Respondendo aos Ouvintes. Voltando aqui do intervalo, do nosso cafezinho aqui, a gente toma um cafezinho aqui no intervalo, vamos conversar um pouquinho aqui com os nossos amigos do Facebook. Nós temos muita gente participando conosco e, como sempre, não dá para responder todo, mas o pessoal do Facebook tem uma facilidade que fica registrado aqui. Depois, em casa, eu entro, aí peço o Antônio, o Djalma também para entrar e conversar com os nossos ouvintes aqui, responder, eventualmente, questões que tenham feito. Mandar um abraço lá para Pavuna, a pedido da Lídia Maria, pedindo para mandar um abraço para Pavuna. Obrigado, Lídia. Edna Nascimento participando conosco, Levi Vieira, adoro esse programa, eu também, Leni Vieira. A Gláucia Werneck também participando conosco, um abraço. Lilian Oliveira, roncar muito, será que tem uma explicação espírita? Não, procura um médico, Lilian. Isso, procura um médico vai te ajudar. Marcelo Alonso, boa tarde, Marcelo Alonso, Beto Orlando, Fernanda Maria, Heloísa Helena Pereira Bernardo, participando aqui conosco, Silvia Maria também, Isolina Povil, toda a tarde aqui. Essa com a gente, né, Isolina? Grande abraço aí para você, obrigado pela participação. Neide Guimarães na escuta, um bom programa para todos, obrigado, Neide. A Renata Dark de Carvalho, um abraço a todos e em especial o Antônio de Pádua, nosso palestrante amigo da Casa de Estudos Irmão José, em Jardim Primavera, Duque de Caxias. Obrigado, Renata. Floriza Correia também. Cíntia Carucci, lá de Ribeirão Preto. Obrigado, Cíntia. Ana Marise, boa tarde para você, Marise. Neus Eugênio. Marilene Melciades, obrigado, Marilene. Neus Eugênio, boa tarde para você também. Wanda Faria, programa maravilhoso. Obrigado, Wanda. A gente faz um trabalho aqui para ajudar. A Marinela Cileruelo. Acho que a pronúncia está sempre errada, né, Marinela? Mas como eu não falo espanhol, você me desculpa, tá? É lá da Argentina, a nossa Marinela. Alô para os nossos irmãos. Nossos irmãos. Um olá para os nossos irmãos. Um olá. A Flávia da Silva também participando conosco. Maria Helena Armindo, Gil Afonso, grande abraço, Gil Afonso, doutor Gil Afonso. Maria Viviane também participando conosco, Ana Marise, Neuza Eugênio, André Cunha, grande abraço, André, obrigado aí, está sempre participando conosco. Rogéria Tereza, Francimar Teles, a Maria Nela, já falamos lá da Argentina, não sei se é Buenos Aires, sei que é Argentina. A Maria Regina Magalhães, Marcelo Alonso, falamos. Quem mais? Luísa Paradiso. Você tem um nome bonito, hein, Luísa? Luísa Paradiso, né? É paraíso, né, Luísa? Já está com meio caminho andado. É meio caminho andado, é. A Isa Isis também, o Beni Pérez, um nome bonito aqui da Isa. Alexandre Carmo. Jorge Luiz do Carmo, sempre conosco aqui lá da Pavuna, né, Jorge? É. Obrigado. Márcia Rodrigues, Cláudio Ferreira. Esse opa, é nosso aqui. Cláudio Ferreira eu conheço aqui da rádio, né? Francisco Santos. Roseli Rodrigues, participando aqui conosco também, e muito mais gente. Depois, ao longo do programa, a gente vai conversando com cada um de vocês, e se a gente não puder, depois, no final, a gente, em casa, na primeira folga que eu tiver, eu respondo, eu entro para conversar com vocês. Aproveitar para responder aqui uma questão que ficou da semana passada também, aliás, não da semana passada, de um outro que foi mandado para um outro programa, mas que tinha muito mais sentido aqui com o nosso. A pessoa não deixou nome, mas diz, sonho muito com meu filho, que já desencarnou. Gostaria de saber se isso pode atrapalhar o seu espírito, o seu desenvolvimento, o seu caminhar, enfim. Olha, amiga, você sonha? Não sei, depende do sonho, mas depende muito do seu sentimento. É difícil a gente dizer que um sentimento de mãe vai atrapalhar, mas até pode, né? Isso é possível.
Mas o importante é que você ore pelo seu filho, que você pense nas coisas boas, lembre das coisas boas, tenha saudade sim, porque a gente só tem saudade de coisas boas, né? Ninguém tem saudade de coisas ruins, a gente só tem saudade de coisas boas. Então tenha saudade, viva esse momento, ore por ele e não se preocupe, não. Ele tá, ele vai caminhar, ele vai fazer a caminhada dele com toda certeza, tá bom? Um grande abraço para você e obrigado pela sua participação. E aí eu quero aproveitar aqui para fazer um convite aos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro. No dia 9 de agosto, a partir das... 9 de agosto, não. 9 de setembro, a partir das 14 horas, a rádio vai fazer um show lá no Grupo Espírita Regeneração, na rua São Francisco Xavier, número 609. Vai estar lá com a Natasha, com o Thiago Brito, com o Daimon, cantores bastante conhecidos do movimento espírita. É aqui no Maracanã, não? É, no Maracanã. Na rua São Francisco Xavier, 609 do Maracanã. Então, é, para você participar, tem inúmeras casas onde você pode pegar o seu ingresso, a sua contribuição, já que nós estamos querendo fazer um show lá. Querendo? Não, vamos fazer, se Deus quiser. Um show para 300 pessoas. E a contribuição para cada pessoa é de R$30 para participar desse show. Então, entre em contato pelo nosso site, entre em contato pelo telefone 3386-1400, se você tiver alguma dúvida, e para saber como você pode adquirir esse seu ingresso. A música espírita está no ar e a gente conta com a sua participação. É muito importante que você esteja lá conosco. A Natasha McKenna é imperdível. Imperdível, né? Imperdível. A Natasha, com certeza, imperdível. Canta demais. Aí, voltando aqui às nossas questões, às nossas perguntas aqui dos nossos ouvintes. Marcelo de Nova Iguaçu. Djalma, ele pergunta aqui. Gostaria de saber se a roupa branca exerce alguma influência no trabalho de ectoplasma em sessões de cura. Olha, é até difícil comentar isso, porque existem muitas casas que utilizam de roupa branca. Mas não há nenhuma influência, não é a roupa. É o sentimento, é o coração. Pensamento, né? É o pensamento. São as experiências, né? O trabalho que realizamos, né? A leitura instrutiva, espiritual. Agora, algumas casas acham por bem colocar a roupa branca. Eu até respeito. Claro, claro. Muito, com toda certeza. Mas muito mesmo, né? É. Fui fazer certa vez uma palestra numa casa de Umbanda, né, no centro da cidade, e lá todo mundo seca de roupa branca. Eu não coloquei totalmente de branco, coloquei uma calça bem clara, uma camisa bem clara. Não vou poder num local desse de vermelho, de azul. Pessoas, claro. Isso aí é uma contradição. Uhum. Então, de preferência, não se deve assim contraditar nada, né? Uhum. Então, agora, não tem nenhuma influência. Com certeza não há nenhuma influência, nem positiva nem negativa. É neutro. Ok. A Marianela está dizendo aqui, de Buenos Aires, capital. Obrigado, Marianela. Lá de Buenos Aires, Argentina. Argentina. Muito obrigado pela sua participação. Cireluelo. O Antônio aqui tem uma filha que mora na Argentina, então fica mais fácil ele falar espanhol. Tem filha, neto. Filha, neto, que moram lá na Argentina. Se abre ouvinte argentino, sim. Eu sou ele a favor, me gusta muito. O Antônio lá de Padre Miguel faz uma colocação interessante aqui. Antônio, aproveita para até, não sei, para te convidar, não sei se você já participa, mas se não participa, vou te convidar também. Ele diz, como pode a emissora passar por tanta dificuldade se, segundo as pesquisas, o espírito é que tem o melhor nível cultural e o melhor nível financeiro. Antônio, o fato é, a rádio está passando por dificuldades financeiras. Acabamos de enviar uma carta para os nossos ouvintes pedindo para nos ajudar a pagar o 13º dos funcionários. Nós temos 35 funcionários e precisamos pagar tudo em dia. E fazemos isso. Graças a Deus, até hoje, fizemos isso religiosamente, nunca deixamos de pagar. O fato de o movimento espírita ainda não estar engajado, isso é uma coisa muito pessoal, né? Eu estou engajado nisso. E aí eu pergunto, Antônio, você está engajado? Né? Convida o seu amigo, seu parente, seu irmão, sei lá, pessoas que você conheça, principalmente que seja espírita, né? Para nos ajudar. Porque o fato é, mesmo a cidade do Rio de Janeiro tendo, segundo o censo do IBGE de 2010, tendo 200 mil espíritas declarados, nós temos 2 mil que contribuem aqui com o Clube da Fraternidade. É 1%.
1%? Não, é 1%. Só um segundo, o que isso vai te interessar isso? Sim. Você tem lido o meu Face? Não, né? Tenho. Coloquei quantas chamadas? Mais de 40 ou 50 chamadas a respeito da rádio. Uhum. Né? Viu, não? Então, estou fazendo chamadas constantes, né? É. Deixa eu passar só uma informação, meu xará. Veja bem, a rádio até os últimos ibopes, quando a rádio recebia, ela estava, às vezes, terceiro, quarto lugar nas emissoras AM. AM, é. As três que estão à frente dela, duas são do mesmo grupo empresarial, que detém, além das estações de rádio, televisão, jornal, revista, uma série de coisas. E um outro grupo também muito forte. Esse grupo maior, ele demitiu, de 2016 para cá, se você ligar na rádio hoje, são outras pessoas que estão trabalhando. Demitiu centenas de pessoas. A segunda demitiu quase todo mundo, né? Veio até para cá. Não, vieram vários. Demitiu muita gente. É. E a outra ficou em greve. Ficou fora do ar mais de um mês em greve, porque os funcionários estavam há meses sem receber, sem receber o fundo de garantia. E olha, essas emissoras, elas vivem dos anunciantes. Gente que paga e paga muito bem, caro, para ter seus anúncios divulgados naquela emissora. A Rádio Rio de Janeiro não tem anunciantes grandes, tem gente abnegada, que são anunciantes, geralmente porque são até espíritas. Eles querem colaborar fazendo um pequeno anúncio. E ajudam. Agora, nós dependemos da contribuição do Clube da Fraternidade. Isso é um clube, gente. É um clube. A pessoa se associa porque quer, porque gosta. Se você entra de sócio de qualquer clube recreativo, você tem que pagar uma mensalidade para usufruir do que o clube propõe. Eu, por exemplo, sou sócio da Associação Atlética Portuguesa aqui na Ilha do Governador. Pago lá uma mensalidade. Por quê? Eu gosto de domingo numa piscina, eu faço aquela ginástica dos velhinhos. E, às vezes tem um jogo de futebol lá, eu fico num posição mais confortável. Eu tenho que pagar por isso. Na verdade, eu gosto de assistir televisão de canal fechado, uns filmes diferentes, uns filmes que... Eu pago uma mensalidade lá a essas empresas para que eu tenha esse conforto. Então, quem gosta do espiritismo, quem se sente confortável com a que a doutrina propõe, e tem que pensar que, se eu quero que isso continue me dando esse benefício, eu tenho que colaborar. Nós não estamos dizendo que, se você colaborar, você vai receber nada em troca, nem moralmente, nem espiritualmente. Não vá para o nosso lado. Nada, não tem nada a ver. É só se você gosta. Contribua para que isso que você gosta e continue existindo. Rádio, tem que ver isso. Se você não gosta, tudo bem. Agora, eu me sinto desconfortável eu usufruir de alguma coisa que me faz bem e ficar olhando essa coisa, esmininguindo, e eu não faço nada. Realmente, eu me sinto muito desconfortável se eu agisse assim. Por isso que eu dou uma pequena contribuição aqui também com a rádio, dentro dos meus limites, que eu também não posso fazer muito, eu sou um aposentado do INSS, não tenho essa fortuna toda, mas faço o que eu posso. Entendeu? Então, é esse apelo que eu faço a você, meu xará, se você ainda não é, passe a ser contribuinte do Clube da Fraternidade, que aí a rádio não vai passar por as dificuldades que todas elas estão passando. É, e principalmente, Antônio, a nossa emissora. Porque as outras, mesmo tendo diminuído os anúncios, elas ainda fazem anúncios. Mas nós, para associar um mercado, por exemplo, né, nós temos que anunciar alguma coisa junto com a bebida alcoólica. Uma coisa que nós não anunciamos. Fazemos. Então, nós temos um código... Temos restrições morais que nos impedem de aceitar qualquer tipo de anúncio. Exatamente. Então, nós não aceitamos qualquer tipo de anúncio. Por isso, temos essa dificuldade. E precisamos contar com o movimento espírita. Por isso eu anunciei agora há pouco aqui o nosso show que nós vamos fazer lá. É um dinheirinho que a gente vai tentar arrecadar para diminuir um pouco aqui as mais dificuldades. Mais tarde o feirão também, mais tarde o feirão. Sim, as dificuldades que a gente tem aqui. Tá bom, Antônio? Esse anúncio meu deu um pouco de resultado. Semana retrasada, esse menino Cristiano foi lá e entraram 50. Pois é. Essa semana eu não sei quantos entraram. Então eu estou fazendo chamada sempre dentro da parte ética, dizendo assim, se você... você que saiu, volte a pedir o boleto. Então, estamos fazendo uma campanha muito forte nesse sentido, para alertar as pessoas que a única rádio espírita que nós temos no Rio de Janeiro é essa rádio aqui. Perfeito. É. A Cristiane Ferreira, lá de Duque de Caxias. Gostaria de saber mais sobre essa questão de um possível contato com espíritos na casa espírita. Por exemplo, se for lá para saber a notícia de um parente querido já desencarnado, pode acontecer de um espírito mal intencionado se passar por ele?
Sei que é uma comparação horrível, mas acabamos vendo isso em alguns filmes. Isso é possível, Antônio? Eu vou numa casa, peço uma informação e recebo uma informação errada, falsa, enfim? Sim, pode. Acabamos de falar no bloco anterior que toda comunicação que você receber, você tem que passar por um filtro da lógica, da inteligência, da caridade, para que você diminua as chances dessa comunicação ser falsa, ser enganosa. Então, tudo tá, pode acontecer, né? O que acontece aqui com os encarnados, acontece com o desencarnado. Uma pessoa encarnada aqui não pode, desculpa a expressão, mas dar um trambique em você, não acontece? Te dar uma volta, te enganar? Essa pessoa também, quando está desencarnada, ela continua com as mesmas manias. Pode achar engraçado se passar por uma pessoa que você quer para enganar você. Tudo pode acontecer, filha. E, infelizmente, só há uma maneira da gente evitar isso. Estudar mais e orar mais. Isso aqui. E se comportar melhor também. Se comportar, principalmente. Olha, eu acho impossível, porque esse contato direto com os médiuns acabou, foi extinto. Nas casas espíritas de orientação kardecista, não se faz mais contato. Eu sou de uma época que o cara sentava ao lado do médium e desfilava um rosário de queixas, né? Uhum. Era uma churumela danada. Agora não pode mais. Mesmo as comunicações que chegam, dificilmente ela chega ao público. Só se for algo muito assim impactante, que tenha assim, uma necessidade física e espiritual. Mas, de um modo geral, elas ficam arquivadas no próprio centro. São lidas, tomadas providências necessárias a respeito, mas não chega ao conhecimento do grande público. Uhum. Wagner Peçanha, aqui do Facebook, fazendo se as pessoas que moram no Japão, na Noruega, enfim, são pessoas mais evoluídas. Não, Wagner. A evolução cultural, financeira, não tem nada a ver com a evolução espiritual. Uma pessoa pode ser extremamente, né, pobre, analfabeta, e ter muito mais evolução espiritual do que um doutor, um pós-doutor. Tá bom? Um grande abraço para você. E quem mais? O Francisco dos Santos. Ele diz aqui: vou voltar a contribuir. Tive e tenho problemas, sérios problemas financeiros, mas vou voltar a contribuir com o que posso. É isso, Francisco, é com o que eu posso. Não é com, não vai deixar de pagar a sua conta. A partir conta. De 20 reais, né? É, a partir de 20 reais, isso no boleto. Mas se você quiser depositar na conta da rádio, não precisa, você pode botar o quanto você quiser, sem nenhum problema, tá bom? Pode ficar à vontade. E a Luísa Mendes gostaria também de contribuir. Como faço? Ô Luísa, por favor, liga para a Sheila, 3386-1400, e ela vai te dar as orientações, vai pegar seus... vai pegar seu contato... 1422 é direto. É, isso. Ou 3386-1422. Esse é direto com o sistema. Você fala direto lá com o sistema. Mas, de qualquer maneira, se você esquecer, o 1400 também, a Sheilinha tem condição lá de te encaminhar, de fazer a transferência da sua ligação, tá bom? 3386-1422, as pessoas que queiram contribuir, que queiram participar conosco aí para a manutenção dos programas espíritas na Rádio Rio de Janeiro. Como lembrou o Djalma aqui, é a única emissora do estado do Rio de Janeiro que divulga doutrina espírita. Nós não dissemos que a rádio é espírita, porque não existe rádio espírita, né? A rádio é comercial, ou é pública, que é do governo, ou é aquela regional, comunitária. E no nosso caso, nós temos uma rádio comercial, mas divulgamos doutrina espírita 24 horas por dia, praticamente. Todos os nossos programas falam de doutrina espírita. E como ética, né? Como lembrou o Antônio, é uma coisa boa para mim? Eu estou me beneficiando com isso? Claro. Então, acho que nada mais justo também participar. Então, todas as pessoas podem ouvir. É uma doutrinação ética, né? É a rádio que toda a família, pode ouvir, tá bom? Um grande abraço para você. A Isolina também fazendo aqui a campanha para a gente. Obrigado, Isolina. Obrigado a todos vocês que estão participando aí com a gente. Cristiane, é possível que um espírito... Né? Sim, é possível. Já lembrou aqui o Djalma, lembrou o Antônio. Né? É por isso que o Chico Xavier dizia que o telefone deve tocar de lá para cá, né? Não daqui para lá. As comunicações espontâneas são mais tranquilas, digamos assim. São mais fáceis.
Quando você força uma situação e que não seja num local equilibrado, bem orientado, é possível sim de sermos enganados. Como somos enganados? É possível sermos enganados por encarnados, né? Por qualquer lugar que nós estejamos, tá bom? Um abraço para você. E o Valdinir, lá de Nilópolis, gostaria de saber por que algumas casas espíritas têm água fluidificada e outras não. E se nós pressentimos o nosso desencarne? Joma, fala aqui rapidinho com o Valdinir. A primeira pergunta é a seguinte: que eu saiba, todas as casas espíritas têm água fluidificada. Todas elas. Não fui a nenhuma ainda que não tivesse. Pode ser que exista, mas sim, eu não tenho conhecimento. Eu já fui a mais de 100, talvez mais. E todas elas têm o seu copinho lá direitinho. A segunda pergunta é a seguinte: sim, às vezes a pessoa pressente, não sabe o dia, não sabe a hora, mas pressente que está chegando ao fim. É um pressentimento, é um determinismo divino, que não é dado para todas as pessoas, mas algumas pessoas conseguem pressentir isso. Uhum. Ana Maria Lima, diga o número da conta. Ana, nós temos conta no Itaú, no Brasil e na Caixa Econômica. Está no nosso site, tá? O site da rádio, que é radioriodejaneiro.am.br, tem lá, logo no início, se abrir o site, tem todas as contas. É www.radioriodejaneiro.am.br. Você entrando lá tem os números das nossas contas lá para participar. Ou voluntariamente, avulso, digamos assim, né? Fazer um depósito. Ou se inscrever através do site para que você possa mensalmente contribuir com a nossa programação e com a nossa emissora. Tá bom? Um grande abraço para você e fique com Deus. E lembrando aqui que às 14 horas entrará no ar o programa Vozes da Casa de Francisco Acolhimento. A apresentação do nosso Sutini, que vai estar conosco aqui. Também uma casa, um papel interessantíssimo, um trabalho maravilhoso que eles fazem. Imagine, de pegar aquela pessoa que não tem mais esperança, que está desencarnando, e você dar dignidade àquela pessoa para que ela desencarne com dignidade. Isso é um papel da Madre Teresa de Calcutá. Cuidado com os doentes terminais. Cuidado com os doentes terminais. Isso é um papel maravilhoso, um programa maravilhoso. Com certeza. Que precisamos, o que não puder contribuir, pelo menos orar para que eles façam um trabalho, né, para que eles continuem fazendo esse trabalho, que é um trabalho maravilhoso, um trabalho fantástico, tá bom? O nosso amigo lá de Botafogo. Bem, nós estamos fechando o tempo aqui, não vamos ter mais tempo de responder. Ainda ficaram algumas questões aqui, que eu peço desculpas mais uma vez, mas não conseguimos responder todas. E na semana que vem, nós voltamos então com as perguntas aqui do amigo lá de Botafogo, que não botou o nome, o Luan Alves de Olaria, o Marquinho Sayoró, ou Sayoró, a Grace, lá do Flamengo, Rafaela Silva, de Belfor Roxo, e a Márcia de Olaria. Na semana que vem, começamos pelas questões de vocês, tá bom? Agradecemos enormemente, mais uma vez, aqui ao Antônio e ao Djalma, que vem colaborar conosco aqui, com seus conhecimentos, com sua voluntariedade, com seu trabalho. Os nossos amigos ali na técnica, né? O Cláudio e o Caio, lá operando as câmeras, o Cláudio nas carrapetas, e a Sheilinha lá no telefone, também aguardando aí a sua ligação. E você que está do outro lado, no Brasil ou no mundo. Nós temos ouvintes no mundo inteiro. Um grande abraço para vocês, muito obrigado por tudo. E até o nosso próximo programa, se Deus quiser. A Rádio Rio de Janeiro, a emissora da fraternidade, apresentou Respondendo aos Ouvintes.